Gente, hoje eu e a Valentina vamos arrumar o meu pai para a Copa do Mundo. Só que de uma coisa que ele não sabe, é que a gente vai pintar o cabelo dele de verde e amarelo. Ó, você tá aprontando, a culpa é toda sua, tá? Ele tá se arrumando pra aparecer no vídeo. Tá pronto? Pronto, querida. Pro nosso vídeo. Gente, meu pai tá aqui comigo. Como sempre, ele não sabe nada do que vai acontecer no vídeo de hoje. Só eu e a Valentina que sabemos mesmo. Pode sentar, senhor. Vai ser muito legal, gente. É, ó, pai, é muito simples. É só você ficar parado e deixar nas minhas mãos. Fala um oi pro vídeo. Oi. Vamos começar, galera. Tá. E a culpa é sua. Tá. O que eu vou fazer hoje aqui é uma coisa muito profissional, tá bom? Então não é recomendado pra vocês fazerem em casa. Vamos começar, gente, pintando o cabelo do meu pai de verde, amarelo e azul. Adoro, adoro. Eu posso fazer tudo com meu pai, aquele, ó. A tinta de cabelo que estamos usando, gente, é a Tempera Guache. É? Então vamos começar. Vida, olha o que você fez. Deixa eu limpar esse extintor aqui que tá... tá muito sujo. Eu começo com o amarelo e você começa com o azul. Muito bem, Valentim. Pode deixar eu fazer isso, né? Pode pintar minha cara, pintar eu todo de verde. Muito bem, Valentim. Isso. Adorando, Valentina. Dá um sorriso. Dá um sorriso. O que você está achando desse lado? Ficou bonito? Ih, ela vai pegar um lenço, meu lenço não limpar. Que isso, cara? Tô trabalhando, tá limpando? Meu nome é esse aqui, tá? Loguei. Agora. Pode virar mais um pouquinho, querido. Isso. Pra virar verde a tinta, é só colocar o azul no amarelo, ó. Como vocês podem ver, tá vendo? Galera, o que o meu pai não sabe ainda, gente, é que eu vou levar ele na rua desse jeito. Voltei, família. Tudo bem? Gente, vou fazer... mão na tela, talvez? Não. Tira, então. Vou passar um pouquinho aqui na bochecha dele. A melhor reação que temos é essa. E aí, Valentina, o que você tá achando? Ai, ficou muito maneiro esse, mano. Mamãe! E no nariz, produção, a gente coloca ou não? Bota no nariz, velho? Não. Ah, então tá. É do vovô. Essa blusa aqui do Brasil, galera, eu comprei especialmente para o meu pai. Ainda tá escrito Ronaldinho aqui atrás, ó. Que ano que eu te dei essa blusa, pai? 94. Eita, será que eu vou borrar? Estica aí que eu estico o quê? Como vocês podem ver, né? Deu uma leve suja. Ó o pescoço dele, gente. E pra vocês, o meu pai vai dançar a primeira dança da Copa do Mundo, que ainda não tem nenhuma. A especialmente vai ser a dele. Ele tá preparado para vocês. Eu vou levar o meu pai para a rua, gente. Não vai levar nada.
Não vou nada. É ruim. E comigo, com meu pai, que a gente tá indo para rua. Vem, pai, traz a bandeira. Não, filho, eu não vou pra rua, não. E a gente só vai ali fora e eu voltar. Que coisa de doido, tá maluco? Tá doido. Para. Eu vou trazendo meu pai. Ai, pai, ó. Adorei. Ai, minha mão. Ai, caraca. Pode passar, por favor. Ai. Vem, gente, com a gente. Ai, que cheiro, tá de teto mesmo. Chega, pai, o que você achou desse vídeo? E aí, show, pai? Gente, show. Legal pra caralho. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Clica no gostei. Meu pai amou participar. Show. Eu quero saber se o pai de vocês faria isso, gente. Deixa aqui no comentário, sim ou não. Se inscreva no canal, tá bom? Me segue no Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui. Comentem lá na minha última foto que eu acabei de postar. Um beijo.